Tiffany, David! Yay! Samuel, fala aí pra Ana. Quê? Feliz aniversário! Feliz aniversário! Happy birthday! Aqui, gente. Ok, let's go, parents! Feliz aniversário! Eu posso ficar bem em cima. David! Fala, how you say? Happy birthday, Ana! Feliz aniversário! Can we go back? Happy birthday, Ana! Feliz aniversário! Fala assim, vem ver a gente! Rebeca, fala! Happy birthday, Ana! Feliz aniversário, Ana! Yeah! Squat! Go, Ana! Go, Ana! Go, Ana! Go, Ana! Go, Ana! É porque você pisou na... Você pisou na... É, ali tem um monte de... Ok, keep going. Come and see me, Ina. Oi. Ana. Daddy. Gente. Daddy. Say again. Ana, vem ver a gente. Yeah. Daddy. Feliz aniversário, filhinha. Daddy. Love you. Everybody here waiting for you. Daddy! Oi, fala. Tina's dirty. That's alright. Let's go, Tina. Go. Oh my God. Guys, be careful. Daddy, I wanna go back home. Yes. Vem, Spots, vem. Nossa, agora tira uma foto de lá daquele pedaço lá, mano. A gente andou uma milha. A gente andou uma milha. Go, Ana.